Tô gravando. É o futebol da escola. É o futebol da escola, pessoal. Chutou? Não! Quase, não! Quase, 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 mano, quase. Não! Calma, bate a porra. Não! Aí, é o futebol da escola, pessoal. Vai lá, Guilherme, vai lá. Pensa aqui. Eu falei pra ele parar porque eu doendo. Tá passando demais, cara. Tô com a bola. Rapaziada, você... Ó, tocou, perdeu. O Muniz pegou, ó. Davi Sabadinho pegou a bola. Tocou para Gabriel. Gabriel tocou para Luan. Luan correu. Perdeu pra fora. Pra fora, porra. Pra fora. João senta com a bola. Vai lá, vai lá, vai lá. João quer. O vídeo tá direitinho, gente. Muniz. Ah, perdeu. Pra fora. Gabriel, toca pra Luan. Oi? Luan pegou, tá todo lá. Tem que perguntar pra ele. Ei, mulher. Eu, porra. Eu vou entrar primeiro, tá? Porra. Meu ovo esquerdo. Sai, cara, tira a cara aí, porra. Você é o primeiro do pneu. Fui eu, seu idiota, foi um tempão já. Chutou pra fora. E a bola foi pra fora, gente. Tá daí, gente. Se não quiser aparecer, não aparece. Pera aí. Vai pro YouTube? É. Caraca, você tá me gravando, senhora. Eu quero aparecer. Então grava lá no mapa. Você quer aparecer? Tá aqui. Um oferecimento, Artuzinho. 157, mentira. Artuzinho 157. Fio dedo no rabo. Ih, não, vai. E aí, eu vou falar um monte de palavrão pro YouTube tirar teu vídeo. Censura! Olha a censura! Sabe que palavrão não tira vídeo do YouTube, não, né? Eita! Tem eita! Ô, Gabriel! Ô, Gabriel! Falou, ai, meu Deus! O cara falou isso num vídeo? Muito! Tu viu o vídeo do Bert? Dos Bert? Do irmão Bert? Não, porque eu não tenho internet em casa. É sério, eu sou pobre. Não tenho condição, senhora. Tô com já fazer primeiro, louco. Amigo, eu tô com o paramonte. Melhor barulho! Joga que pegou, eita! Toca o paramonte! Creme não, tá com fome! Vem cá, deixa eu gravar. Não, não, é porque eu tenho a mão trema. Minha mão treme toda vez, mesmo parada. O outro grava assim, ó. Pô. A minha mão é trêmula, senhora. Eu, porra. Eu! O bagulho ia levantar aqui, ó. Pegar a cara toda, ó. Bom saber que tá com a... Ah, tá fechado, não vou nem ver. Toma! Cameraman ruim pra caralho, toma. Cuidado que eu sou o futuro cameraman. Deixa eu matar aí. Matei. Vai, narra aí, Guilherme, narra aí. Narra aí, Guilherme. Ó, oferecimento aqui, ó, do Guilherme também, Guilherme do Grau. É nóis. É de 2, né? É de 2, hein, rapaziada? Tá 1-0. E é gol! Que golaço! É golaço, porra! Gravando você também. Daniel, toca pra João. Ó, gravando aqui, ó. Não. Vai encher minha memória. Gabriel pegou. Gabriel tenta voltar, não consegue. Gabriel tocou para a mão. Luan pegou, chutou. Oh, quase foi o gol. E Luan defende, tem dois Luan no time. Quase, ó, o Luan daqui. É o Luan. Qual o nome do Luan? Qual o nome do Luan, Arthur? Ah, sei lá, porra, é essa. Ah, vamos lá ver o Luan. O Luan daqui é o Luan 1, o Luan 2, o Luan 2. Perde o domínio, magnífico! Eu tô aí, mas tá dando assim, pra fora.
Eita! Não pegou. Não consigo pegar a bola. Não consigo pegar a bola, não consegue. Cheetos. Não consigo falar da vista mais não, porque eu tô com tudo errado. Aê, Davi! Pegou! Dá um oi pra câmera! Dá um oi pra câmera! Aê! Aê, moleque do grau! João, passa a bola, João, vai, vai, vai! Tem até líder de torcida, gente, aqui do lado, ó. Gente, vem aqui, ó. Olha a líder de torcida, gente. Olha, é duas pessoas. Duas pessoas, uma líder de torcida. Melhor não, melhor não. Direito autoral. É. E é fora. Direito autoral, né? Sabe porque eu não tô filmando? Agora tá. Eu agora não tô filmando. Vou acabar, peraí. Davi, toca pra lua. Vou mandar um corte assim. Pô, tá me usando a gravar. Parece que o jogo tá ficando sério. Pô, acaba com essa porra de jogo, caralho. Que deu um bagulho demorado. Peraí, peraí. Me grava não, que eu vou denunciar teu vídeo. Caralho, calma. Calma, a gente não vai. Pô, te gravar não, é direito autoral. É direito autoral, cara, calma. A gente sabe esse negócio de direito autoral. Tem um canal, minha filha. Eu tenho. É ele que tá gravando. Como é que é seu canal? Arthur Games Androids, mas você não vai achar. Só tem 28 inscritos. Você tem o quê? 28 inscritos. Vergonhoso. Que pena, o Lua tá sem camisa. Cara, vai tirar foto, que isso? Vai tirar foto do Luan, cara. Pra quê? Pra ter no telefone rachar? Engraçadona você, hein? Engraçadona. Não, não, pô. Mas não vai quebrar a tela do celular? Pra fora! Foi pra fora! Isolou! Agora o Davi que tá sem camisa. Eu tenho a mão trêmula. Não é terremoto não, minha mão é trêmula. Realidade. Então vai. Olha pra mim, desse. Cara, não me grava não, sério. Porra. Denuncia, Guilherme, denuncia. Aqui, ó. Defesa! Ai, Guilherme! Tô tirando foto sua, Guilherme. Eu sou maravilhosa, eu tô linda, muito linda. Meu Deus. Nossa, você tá se achando muito, hein? Testando. Caralho. Sacanagem. Nove minutos de vídeo. E o Gil que você falou? Tenho 10 palmas de teste. Puta que pariu. Meu crush, meu namorado. Caralho, tu é esse bonito pra caralho. Cadê? É o meu medo, ainda tem medo, né, caralho? Meu namorado. Ainda tem medo. Pra caralho, ainda tem medo, cara. Que isso? No teu olho, tem nem como. Porra. Agora falando sério, tu é tia desse menino aí, cara? Ai, que bonito, bonito. Caralho. Meu crush. Tá bom, entendi agora, tu é tia do menino. É. Ela é tia dele. É meu crush! Quê? É
2x2, 2x3, essa porra! X3? Caralho! Como é que tá 2x2, cara? Sendo que eu não vi nem 2 gols, cara. Tá aqui, fazendo bem de... Que porra é essa, cara? Caralho! Ai, gente, olha pra câmera aí e fala um oi. Na quadra. Dá um oi pra câmera. É na quadra. É porque eu não gosto de escola, mas... Dá um oi pra câmera. Caralho. Ai, meu Deus, seu filho da... Não, mentira. Agora eu não, não, não. Porra. Tá machucado sim, te juro. Tá machucado sim. Duvido você... Eu te honro. Tu vai te... Caralho, só não tira o tênis pra mostrar, tá bom? Mostra? Porra. Não. Ah, caralho. Tá muito... lá na quadra eu faço não, muito... Não, tá machucado não. Lá na quadra é muito fácil de machucar. É gol! Vamos dar uma pausa antes de começar outra partida. Aê, amigão, tá bonitão! Guilherme agora tá de goleiro, pessoal! Dá um oi pra câmera, Guilherme! Aê, tá bonito, cara! Só que não. Gente, não ligue pra tremedeira na mão, porque... É, minha mão é... Não liga pra tremedeira no vídeo, porque minha mão é trêmula. Vitor, pega a bola. Toca pra Guilherme. Guilherme dá pra Vitor, só que a Milka pega e ele erra o chute. Mas faça assim. Dá um sorriso pra câmera. Dá um sorriso pra câmera. Mas eu não tô filmando. Eu não tô filmando você. Entra com ele. Todo mundo fazendo cenas obscenas. Defesa! Bela tirada aí, amigo. Oi? 14? Já! Só até 15? Então, gente, vamos ter que deixar por aqui. Alguém quer dar um agradecimento final? Ninguém, que pena. Valeu, gente! Aí, o Luan tá aparecendo, tá bonitão, né, Luan? Vai se puxar. Valeu, gente! Valeu, gente! A Maria Clara tá dando um aviso final. Valeu, tô dando aqui com a minha cara.